Canal Pretz UFC no YouTube, quero falar sobre um post que eu fiz no meu blog no Yahoo Sports e queria trazer esse debate aqui para o canal. O Flamengo, esse Flamengo atual, está entre os campeões brasileiros, atenção, entre os campeões brasileiros melhores do século XXI? O século começou no ano de 2001 e eu avalio só os campeões brasileiros. Então, o Flamengo de 2019 está em que ranking, em que lugar? Aí eu cito, Atlético Paranaense de 2001, time muito bom, treinado pelo Geninho, foi campeão a partir do mata-mata, com um jogo só nas quartas e na semi, ganhou do São Caetano na final. O Santos de 2002 era um time muito bom a partir do mata-mata com dois jogos, eliminou São Paulo, Grêmio e foi campeão em cima do Corinthians. Em 2003, o grande Cruzeiro de Luxemburgo, campeão nos pontos corridos, primeiro campeonato de pontos corridos, com 24 participantes, foi dominante, dominante. Depois, em 2004, o Santos já diferente, com o próprio Luxemburgo de técnico, campeão, batendo bom Atlético Paranaense nas últimas rodadas. Em 2005, o Corinthians campeão, campeonato com certo, com grande debate por causa da anulação dos jogos e do escândalo do apito. Em 2006, 7, 8, São Paulo de Muricy Ramalho, muito competitivo, muito forte, campeão com antecedência em 2006 e 7, campeão na última rodada em cima do Goiás, vencendo o Goiás e sendo campeão com o Grêmio como vice em 2008. Em 2009, o Flamengo teve Adriano e Petkovic numa grande arrancada com Andrade de técnico. Em 2010, o Fluminense foi campeão na última rodada sobre o Guarani com o Muricy Ramalho, gol do Emerson Sheik. Em 2011, o primeiro título do Tite, campeão com 0-0 sobre o Palmeiras no dia 4 de dezembro, dia que o Sócrates morreu no Pacaembu. O vice foi o Vasco. Depois, em 2012, o Fluminense campeão em Presidente Prudente com antecedência, ganhando do Palmeiras. E na ocasião com Abel Braga de técnico, com o Fred de novo como destaque. Em 2013 e 14, o Cruzeiro, bicampeão de Marcelo Oliveira, Everton Ribeiro e Ricardo Goulart. Bom time de futebol. Em 2015, para mim, um grande time, o Corinthians do Tite, com o Ralf, Elias, Renato Augusto, Jadson, Malcom, Wagner 9. Maior campeão dos pontos corridos em pontos ganhos, 81 pontos. Em 2016, o Palmeiras do Cuca. O Cuca prometeu e cumpriu, disse que ia ser campeão e foi. Com o Gabriel Jesus, com o Moisés e com o Mina como destaques. Em 2017, o Corinthians do Carille, transformando o Carille e colocando ele no topo, com o primeiro turno histórico e com atuações bem competitivas. Em 2008, o Palmeiras do Filipão, que assumiu em meio ao campeonato e foi campeão invicto, desde que ele assumiu, com um jogo muito competitivo e rodando bastante o elenco. Em 2019, para mim, o Flamengo vai ser campeão, jogando muito bem e superior aos demais. E aí é que eu debato, aonde que eu coloco o Flamengo dentre esses 19 times do século, campeões brasileiros. Eu não estou avaliando times que não foram campeões brasileiros. Tem o Santos de 2010, que foi um baita no time, com Neymar e Ganso, Robinho. Aí teve o Corinthians de 2012, campeão da América do Mundo, era bom também. Tem outras equipes também, mas eu estou falando do século que começou em 2001 e todos como campeões brasileiros. E para mim o pódio, ele está claro, o Flamengo fica na terceira posição. Eu coloco realmente o Cruzeiro de 2013, o Luxemburgo do craque Alex, grande Alex, o meia, multicampeão. E o Cruzeiro com autoridade, sendo campeão do primeiro campeonato de pontos corridos. E também coloco aí como gosto o Corinthians de 2015, que jogou muito naquele campeonato com o técnico Tite, e uma equipe que tinha Cássio Fagner, Gil Felipe Wendel, Ralf Elias, Renato Augusto e Jadson, Malcom e Wagner Love. Para mim foi muito bom esse time. Ainda cito o Flamengo de 2019, numa terceira posição, mas registro também o São Paulo do Muricy de 6, 7 e 8, muito competitivo, e também o Santos de 2002, a partir do mata-mata com o Robinho, Diego e companhia, jogando demais e merecendo aquele título com atuações fenomenais nos playoffs, a partir do mata-mata das quartas de final. Então é esse o debate que eu coloco. Acho que o Flamengo já está assim entre os três melhores times do século. E se não ganhar nada, que pode haver essa corneta, eu acho que vai ser campeão brasileiro. Agora, se não ganhar nada, que já tem gente falando, pô, mas não ganhou nada ainda. Sim, a seleção de 82 não ganhou nada. E para mim foi uma das melhores seleções que eu vi na minha vida, um grande time de futebol em 1982. E é reconhecido também por isso, por ter ganhado, por ter jogado muito e também por não ter ganho, porque foi considerado um absurdo na época, mesmo enfrentando uma grande Itália. Então, a seleção de 82 não ganhou e para mim foi um grande time. Se o Flamengo não ganhar, não deixará de ser um grande time, mas será campeão brasileiro, está 10 pontos à frente do Palmeiras, o Palmeiras tem que tirar um ponto por rodada, acho muito difícil isso acontecer. Então é esse debate que eu coloco, o Flamengo para mim
já está entre os três melhores times do século XXI, que começou no ano de 2001. Se você gostou desse vídeo, dê like, também ative o sininho para receber conteúdos exclusivos do nosso canal e também clique no link do NetBet. NetBet, que é o nosso parceiro, você clica lá, se cadastra e poderá fazer apostas esportivas online. Já ganha R$5 grátis aí para começar a apostar, hein? Vá lá e aposte e divirta-se nessa parceria com o nosso canal Pretzel FC. Um grande abraço a todos, hein? Obrigado mais uma vez, sempre um prazer imenso ter todo mundo por aqui.